WMA Motos em Cotia, onde você vai encontrar a linha completa da Suzuki, não é, Edson? Isso mesmo, aqui na WMA Motos você encontra toda a linha de motos da Suzuki, todas pronta entrega, todas as cores e os modelos disponíveis. E dá bom negócio? Com certeza, venha conferir. Endereço e telefone? Endereço é Rua Batista Cepelos, número 246, centro de Cotia. O telefone é 4616-8888. E o site, Edson? wmamotos.com.br. WMA Motos.